pessoal, tudo bem? Meu nome é André, eu sou um dos vendedores e técnico da Adventure Pulverizadores. Como eu prometi no vídeo anterior, hoje eu vou falar para vocês do pulverizador 600 litros XP pecuário. Equipamento bem legal e prático para o pessoal que trabalha nessa área da pecuária. Vamos conhecer então? Bom, ele é montado com um tanque de 600 litros em polietileno, que acompanha aqui já acoplado um tanque de reservatório de água limpa com a capacidade para 9 litros, bem legal. Na parte de comando, ele é montado com o comando da Geoline, um comando de alta precisão de regulagem com 3 saídas e a válvula de alívio geral, que é bem interessante também. Na parte da bomba, nós temos aqui uma bomba de 3 pistões com a capacidade de 75 litros por minuto, uma bomba das mais conhecidas do mercado. Aqui na parte do cardan, é o cardan da linha 1000 completo com a capa de proteção para evitar acidentes de trabalho aí, certo? Como vocês podem acompanhar aqui, esse equipamento também ele já vem com o kit reabastecedor acoplado nele e o kit de bastões manuais para fazer aplicação manualmente. Como vocês podem acompanhar, é um equipamento bem completo mesmo. Vamos acompanhar agora a parte dos bicos desse equipamento. Bom pessoal, estamos aqui agora na parte traseira do equipamento. Como vocês podem acompanhar, ele é integrado com um sistema de 4 bicos, sendo os 2 bicos de cima aqui são os bicos XP, que fazem uma faixa de aplicação de 5 a 6 metros cada lado. Aqui no meio temos os bicos defletores, que fecham essa faixa de aplicação, totalizando de 10 a 12 metros de aplicação. Ele vem no tanque também já embutido, o agitador de calda, que mistura o veneno, e aqui embaixo temos o filtro de sucção geral. Mais em cima aqui temos os filtros de linha, que é para evitar aquele problema de entupir bico mesmo, certo? Aqui ele tem uma mesa de regulagem, vocês podem regular aí de acordo com a necessidade de aplicação. Esse modelo aqui é o modelo 600 litros, mas temos também tanques com outra capacidade. Espero ter ajudado vocês aqui nas dúvidas do equipamento. Qualquer dúvida, entre em contato conosco. Adventure Pulverizadores, junto com o homem do campo.